É uma pena, você quer uma comida de qualidade. Você tá me perguntando se eu quero uma comida? É isso mesmo, velho? Que isso? É uma comida de... aí, ó. Bruno, você tá falando que é... Tá falando que a sua comida é melhor que a minha? Velho, eu tô um pouco com medo, velho. Por que que seu pão tá verde? Ô Félix, só queria te avisar que tem um motivo pro apelido do Bruninho ser Bruninho Cotoco, tá? Cara, eu já tô pensando em quem que eu vou trollar. Eu já tenho como... Nossa, é mesmo, velho. A gente tem a localização de todo mundo. Nossa, chat, nós tem que trollar alguém. A gente tem... Eu sei onde é a casa de todo mundo. Nós tem que fazer alguma coisa, tá ligado? Você tá usando o Vayminer pra quebrar os blocos? Eu vi Eimar e quebrar bloco, eu tenho até medo. Que eu tenho até medo dessa quando frase. Quando quebrar algum bloco, segura as aspas. Segura as aspas? Aspas do teclado. Mas... Nossa, verdade, ô Fênix. Tem isso aí também. Oh! Quê? O quê? Tá, chat, vambora. Deixa eu mostrar a ideia pra vocês. O que eu tô pensando. Eu vou tirar todas essas árvores. Nossa, eu precisava de um baú, mano. Eu tô muito perdido. Esse que é o bagulho, né, velho? Vamos fazer um baúzinho aqui só de zoas, então. O plano é... Eu quero fazer uma casa que se pareça com... Como assim meu inventário tá cheio, velho? Se pareça com... Sabe um... Sabe. Só que eu não quero que seja tão óbvio. Tipo, eu quero que você tenha que olhar de um ângulo específico pra você saber que é, entendeu? Vai fazer sentido. O meu plano é... Aqui eu vou fazer uma... Uma... Arbusto, vou colocar um monte de arbusto aqui, parecendo um redondinho. Aí aqui atrás vai ter a casa, que vai ser um foguetão. E aí, tipo, aqui atrás vai ser outro arbustozão gigante. E aí, tipo, se você olhar de um certo ângulo... Você quer pra entender a pira do bagulho? Oi? Oi de novo? Bom dia. E aí, gringo? Bom dia, boa tarde, boa noite. Opa! Bom dia, gringo. Boa tarde, na verdade, né? O que o senhor está planejando em construir aí, cara? Véi. Eu? Não. Pera aí, eu tô um pouco com medo agora. Calma, por que você tá perguntando? Não entendi. Porque se eu quiser fazer uma construção maior? Calma, eu tô com medo. Eu tô um pouco com medo, gringo. Onde você tá indo? Nada. Onde você tá indo? Acabei de entrar no servidor aqui. Calma aí. Ok, mas você não tem nenhuma informação externa sobre minhas construções, né? Não, eu vejo só lá, você sabe, né? Aí tu me complica, entendeu? Exatamente. Não, só queria saber onde você tá morando, não, mas né? Não, mas você sabe que, tipo, nunca faria algo assim, tipo... Não, você? Não. Delete, me dá a porra de uma tesoura, por favor. Uma tesoura, beleza. Mano, você tá muito longe. Eu quero uma tesoura! Ei, mano, já sabe o que você vai fazer, Fênix, de vídeo? O que que eu vou fazer? Como assim? Que tipo de pergunta é essa? Ah, não sei. Tu faz esse vídeo diferentão, né, mano? Aí eu pensei que você talvez fosse fazer algum vídeo diferente. Véi, confia no pai, mano. Confia no pai. Minecraft, só que eu te mato? Minecraft, episódio 72. Construir minha casa. Não, mas é um ótimo título, velho. Eu clicarei nesse vídeo. Ai, que isso? Ai, então, meu Deus. Tem zumbi atirando em mim, velho. Ah, mano, eu só quero uma casa, velho. Nossa, mano. Tá. Ok, tá bom. Não sei o que eu tô fazendo. Sai. Ah, tô chegando aí. Só preciso te encontrar. Aí, ó, fica no spawnzinho. Tô chegando. 300 metros. Só que não é o cavalo voador, tá ligado? É um item bem bom também. Que é isso, velho? O que é isso, mano? Isso aqui é meu hipogrifo, metade urubu, metade cavalo. Seguinte, olha aqui. Toma essa botinha pra você. Essa botinha aqui vai permitir você não tomar mais dano de queda, tá ligado? Tipo, eu posso cair de qualquer altura? Aham, e toma essa varinha aqui também, ó. Varinha do teleporte. Você pode olhar qual você quiser e teleportar. Carlinhos, onde? Como? Dá uma olhada aí, dá uma olhada aí. Sabe que a gente tem... É, saiu hoje a série, você sabe disso, né? O que? Como? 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 Você sabe que eu ainda tô procurando casa, né? Véi, isso aqui vai ficar bonitão e tem até a sua visão da sua casa lá em cima, ó. O que você tá fazendo aqui? Só pra... Você quer mesmo saber?
Tá bom, ok. Tá bom, ok. Corre, todo mundo que vira meu vizinho tem que fazer isso aqui, ó. Que é isso? Tomar um cafezinho comigo. Ô, você não tem a mesa de café, velho? Faz a mesa de café aqui rapidão, ó. Que delícia. Que delícia. É isso. Valeu, eu vou lá gravar o episódio. Valeu! Vai lá, é nóis. É nóis. Se você ver um rato, me chama. Meu Deus, esquece isso, velho. Não é possível. Quero rato! Que isso, meu Deus do céu! Tá bom, vamos lá, então. Tá, qual era o nosso plano? Nosso plano é... Eu devia ter pensado em algo melhor, mano. Tá bom, vai. Mano, eu vou destruir isso aqui, velho. Não faz sentido nenhum esse negócio que eu fiz. Tem que tá aqui, ó. Tem que tá na diferença aqui, ó. Aí, vai fazer o... Pam, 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 pam. Não. Pam, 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 pam. Aí, pam. Pam. Pam, pam, pam. Pam, pam. Pam, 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 pam. Aqui. Eu acho que é isso. Tá, é isso, chat. Eu preciso subir mais ou deixar mais curtinha, mano. Eu acho que vou deixar mais curtinha, pra ser sincero, velho. Vou deixar aqui, ó. Eu acho que é isso. Põe, põe, põe. Põe. Tá. Ok. Tá, vai fazer sentido, vai fazer sentido. Então a casa é só isso, pra trás. Tá. Ó, vai fazer sentido, mano. Agora eu quebro esse. Agora... Ah, mano... Tá, calma, relaxa. Ó, isso parece uma rola? Tipo, você olha pra isso e você pensa, parece. Ah, tá bom, tem um vizinho, chat. Nossa, mano. Chat. Velho, o JV vai sair de casa e ele vai ver uma rola. Nossa, velho. Ele deve ter feito aqui porque ele não achou que vai ser alguma coisa, mano. Perfeito. Aqui, vou fazer o seguinte, vou subir um, dois, aí vou pam, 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 pam. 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 Eu acho que é assim, não é? Sim? Será que tá certo isso? Ou tá muito torto? Eu não calculei nada, velho. Foi. Perfeito. Casa pronta, chat. Foi. É isso. Perfeição. É fácil, sabe, jogar Minecraft. Easy, vambora. Top 10 casas do Minecraft, é isso? Ok. É isso. Perfeito, velho. Nice, chat. Perfeição, mano. Vambora. Pronto. Como é que é a visão do JV saindo da casa dele? É uma dúvida que eu tenho, assim. Como é que é? Vamos ver. Eu tenho medo de entrar, porque, né? Então, mas ele vai sair e...
Ah, não, tá safe. Ele vai ver só uma pontinha. Só a pontinha de safe. Não, tá tudo bem. Tá safe. Tá de boa. Nossa, não tô entendendo nada, velho. Tá safe. Tá safe, tá de boa. Podia tá pior.